É, o meu trabalho são, eu sempre digo, eu dou a vida a quem já morreu. Tanto faz o sertão do Brasil, como aqui, como no Japão, sendo artista ele cria em qualquer lugar. A nível de inspiração, eu sempre digo, tanto fazer estar aqui, como estar na Sapucaí, no Rio de Janeiro, como estar na Roça do Sertão. Então, a minha inspiração, ela não depende do que eu vejo, não, ela depende da minha mente. São formas. Então, uma forma de renascer. A imaginação é de cada um. Então pode ser braço, pode ser perna. Renascendo vem porque ela foi arrancada, ela foi jogada, ela foi abandonada. Então hoje ela vai se tornar uma obra de arte onde ela sai da areia, da água, do sal e vai para a sombra para ser admirada por todos, aonde ela estava aqui abandonada. Então a experiência aqui, ou lá no Brasil, ou no Sergipe, ou em Glória, é uma experiência igual, porque é um tronco de árvore, ela pode ser fechada ou aberta. Então, os dois tipos que eu trabalho. E toda árvore, ela fornece curvas, fornece visão e consciência da realidade daquele tronco. Ela não me espanta assim da forma que está sendo colocada. O que precisa esperar é o público para ver qual é a reação dele. Nesse momento, eu passo a contar uma história que talvez não seja de agrado de todos, que estou terminando só esse biquinho desse renascendo, e assim que eu terminar isso aqui, vou parar o trabalho, dar uma pausa, não sei por quantos minutos nem por quantas horas.